Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, aconteceu uma coisa muito triste, mas muito triste mesmo com o meu Skyline. Eu destruí a frente do carro. Eu vou contar pra vocês o que aconteceu, por que isso aconteceu. Cara, tô muito chateado. Voltei aqui no lugar que isso aconteceu pra mostrar pra vocês por que aconteceu, o que bateu. Quem não sabe, galera, esse aqui é um Skyline, um R33, é um GTST, ele não é um GTR, ele é tração traseira, motor 6 cilindros turbo, é quase 300 cavalos, deu 240 cavalos de roda no dinamômetro, mais ou menos, deu 238, para não falar que deu 240. O carro é animal, o carro é muito legal, e eu tô sempre fazendo vídeo, todo dia eu faço vídeo aqui no canal, faço vídeo com esse carro, faço vídeo com o Chevette, tem muito vídeo no canal, então pra quem não é inscrito ainda, se inscreve aí pra você não perder nada. Pra quem nunca viu, ó, eu uso essas rodas de ferro atrás pra dar dor, que a gente fala, pra dar drift. Porque essas rodas aqui são rodas 16, é um pneu mais fácil de achar e mais barato, entendeu? E como o carro não é nenhuma uma potência elevada, dá de boa, o carro distraciona do jeito que eu quero e tudo mais. Então essa roda, pra mim, ela é perfeita. Pneu barato, roda barato, pode bater, pode fazer o que quiser, que não dá nada. Então por isso que eu uso essas rodas feias aqui atrás. Com essas rodas, a frente do carro fica mais alta. Por que ela fica mais alta? Porque como essa roda aqui ela é um pouco mais menor do que a roda 17 original dele, a roda 17 ela dá uma levantadinha na traseira, então faz com que a dianteira fique mais baixa ainda. E é como eu tava nesse dia que aconteceu isso daqui. Ó, dá uma olhada. Esse daqui é o para-choque. Tá vendo que ele tá todo destruído aqui, ó? Ó, como eu perdi grande parte dele, olha que merda. Acabou com o para-choque, destruiu. Todo trincado aqui em cima. Eu acho que deve dar pra recuperar esse para-choque, ó. Quebrou a trava aqui também, ó. Tinha uma trava só, ele ficava travado só aqui, ó. Quebrou também essa trava. Só que o problema desse para-choque, galera, que eu já comentei antes no canal, é que ele é pura massa. Ele é um para-choque italiano. Aí, ó. É só massa, cara. Ele tem uns 3 dedos de massa. Principalmente aqui, assim, ó. Então, não importa o que você faça, tipo, ele sempre vai trincar. Mesmo se ele não tivesse pego no chão, ele já trincava. Tipo aqui, ó, isso daqui foi trincado que ele fez sem pegar no chão. Aqui, aqui, ó, aqui também tá trincando, ó, tá vendo? Tá todo trincado o para-choque, ó. Aqui em cima tá trincando. Isso porque o para-choque é só massa, ele é muito pesado. Você imagina, um para-choque normal pesa seus 4 quilos. E se você repintar um para-choque normal, a pintura já costuma trincar, dá umas trincadinhas de leve e tal. Você imagina um para-choque que pesa, sei lá, uns 20 quilos, cara. Esse para-choque aí pesa uns 20 quilos fácil. Ele é muito pesado, galera. Mas muito pesado. Então, qualquer coisinha, ele vai estragando. E ele já tinha seus trincados, já tinha suas fraquezas. É, já me perguntaram desse farol 50 milhões de vezes, galera. Esse farol, eu já mandei arrumar ele, tá? É, eu tinha o outro farol. Quando eu peguei o carro, já peguei ele desse jeito. O carro, eu peguei ele batido. Tava desse jeito, que tava com esse farol aqui. E o outro farol tava quebrado, o farol que tava aí antes. Aí eu mandei arrumar o farol. O cara tá fabricando uma lente nova pro farol. Porque eu comprar uma lente dessa aqui é 150 dólares uma lente dessa. Até chegar aqui, ó, você pode colocar aí, cara, vai dar uns 800 reais só uma lente de um farol. É muito caro. Então não é um dinheiro que eu tenho agora, não é um dinheiro que eu posso gastar agora. Então eu vou reformar ele, vou fazer uma lente de acrílico nele e vamos ver como é que vai ficar. Provavelmente vou colocar umas coisas nele e tal, vamos ver. Tava vindo nessa rua aqui, ó. É uma rua que parece bem lisinha, tá vendo? Dava pra dar uma aceleradinha. Eu não tava correndo. Eu tava andando de boa. E aí aconteceu que eu acabei pegando um bump na rua. Dá uma olhada aqui. Olha. Olha o que aconteceu. Tá vendo aqui, ó? Não sei se vocês conseguem ver no vídeo, mas aqui tem um bump. Ó, vou mostrar daqui, ó. Daqui acho que dá pra ver, ó. Tá vendo, ó? Tem um desnível na rua aqui. É um bumpzinho. Aqui é mais fundo. E nesse bump aqui, como a suspensão do carro não é uma suspensão boa, uma suspensão original, já tá cansada, a frente dele baixou muito e ele bateu no chão. Só de dar essa batidinha no chão, já quebrou tudo, que vocês viram lá, e saiu arrastando. O para-choque caiu. Bom, eu quero arrancar o para-choque aqui. Eu vou arrancar as priseiras dele, que eu quero mostrar pra vocês como que ficou. E como que tá meu para-choque pelo lado de dentro, pra vocês verem como tá feio. Eu ando com isso aqui no carro, tá, galera? Eu ando com essa, com esse negócio de cortar aqui e sempre com os enforca-gato, que é carro velho, né? Carro velho, tem que andar com enforca-gato dentro do carro,
porque senão você fica na rua. Uma hora para um para-choque, uma hora para um acabamento, qualquer coisinha que cair do carro, é sempre bom ter os enforca-gato para você amarrar. Até carro novo, galera. Minha 335 mesmo, se eu tivesse tido esse cuidado, sempre carregar o enforca-gato, eu teria evitado algumas situações bem chatas com ela. Então, dica aí para vocês. Seu carro é um importadinho, ou, mais, ou ele é mais antiguinho, se ele foi importado mesmo zero, cara, carrega os enforca-gato junto. É bom, vale a pena. Arrancar esses enforca-gato aqui, que é o que segura o para-choque. Só isso daqui segura o para-choque hoje, galera. Pra vocês verem o estado precário que tá esse para-choque. E aqui também, tem uma prisilinha ali. Mas não segura muito bem, não. Segura mais mesmo, é isso aí. Ó, olha isso. Cara, é muito, mas muito pesado. Olha aqui, como é pura massa, tá vendo? Olha ali. Vê se dá pra ver. Deixa eu tentar. Olha lá, ó. Tá vendo? É uma massa grossa, cara. Uma massa bem grossa, pesado. Olha isso aqui, ó. Ó, só essa parte aqui pesa uns 10 quilos. Só esse lado aqui, ó. É muito pesado, galera. Muito, muito, muito pesado. E aí ele fica apoiado todo na alma aqui do para-choque, ó. Tá vendo como ele tá comendo toda a alma? Eu preciso urgentemente fabricar um para-choque novo pra esse carro. Não vale a pena pedir de fora. Assim, ó. O para-choque original desse carro não é esse. O para-choque original desse carro é feio que dói, galera. É muito feio. Porque o para-choque, procurem aí, para-choque de GTST. Ou procure GTST no Google. Skyline GTST R33. Não é bonito o carro, é esquisito. E vou colocar uma foto aí embaixo pra vocês verem, mais fácil. Esse para-choque aqui já é uma réplica de um GTR que a galera faz pra caber nesse carro. Porque um para-choque GTR também não cabe nesse carro. Um para-choque desse réplica lá fora custa uns $450. É muito caro. Um para-choque de GTR original custa acho que 600. Não é muita diferença. Então... Tem gente aqui no Brasil especializado em fazer para-choque. Já conversei com alguns deles e eles falam tipo assim, que vai pesar uns 4 quilos um para-choque desse feito aqui. Então, ficaria bem melhor. E aí, tipo, é um negócio nacional, eu gosto de apoiar a indústria nacional, os caras que fazem essas coisas aqui no Brasil. Mas esse para-choque, eu pretendo dar uma reformada nele ainda. Tipo, arrancar um pouco, ver se dá para arrancar um pouco de massa dele e só reconstruir aquele pedaço dele ali. Porque... Cara, hoje em dia o canal não dá muito dinheiro. Tipo, eu vivo... Muita gente pergunta o que eu trabalho. Eu trabalho só com o canal. E o canal me dá hoje, tipo, R$1.000 por mês, entendeu? Então não é nada muito significativo. Eu trato o canal como uma... Como, digamos, uma empresa hoje. Tipo, eu sei que ele vai um dia me render algum dinheiro que eu consiga me sustentar, que eu consiga sustentar os projetos. Mas hoje não. Hoje eu vivo, tipo, de vento. Porque não sustenta, entendeu? Então é isso aí, galera. Não consigo arrumar esse para-choque agora. Não tem dinheiro pra arrumar ele. Ele é meu daily, eu preciso do carro. Ó, por exemplo, olha esse radiador. Vocês acham que não precisa trocar esse radiador? Olha que lixo que tá isso daqui. E agora não dá, não tem dinheiro pra trocar isso. Ele tá funcionando, então deixa ele aí. Não tá esquentando o carro nem nada. Mas essas coisinhas assim irritam, sabe? Tem umas coisinhas aqui no carro que vão te irritando e que você queria deixar zero. Porque meu xodó, cara, eu sou apaixonado nesse carro. Eu quero deixar ele zero. Vamos encaixar o para-choque de volta no lugar aqui. Ai, carai. Ixi, Maria, piorei a situação. Quebrei mais. Pera aí. Vou puxar por aqui. Pera aí. Não, vou ter que soltar a câmera. Aí, vou prender ele aqui, ó. O ideal é pegar com as duas mãos. Pode pegar com uma mão só, igual eu tava fazendo. Querer filmar e segurar o negócio ao mesmo tempo. Não dá certo. Aquela beirada de lá, ó, não tem mais como prender ela. Como o suporte aqui estourou, não tem como prender essa beirada. Ela vai acabar quebrando. Porque a única coisa que tá segurando ela agora é isso daqui, ó. Então eu quero dar um jeitinho de prender melhor isso. Preciso dar um jeito. Não pode ficar assim, não. Porque vai estragar se ficar assim. Aí eu pego e coloco os dois em enforca-gato aqui na frente assim. E aí já segura ele bem melhor. Aqui, ó. Vai um enforca-gato aqui e outro aqui. Aí pronto, o para-choque tá seguro. Aí o para-choque preso no lugar certinho. Certinho assim, né? Daquele jeito. O que falta na frente desse carro que tá estragado, né? Falta o para-choque. É, falta o farol. Falta uma gradezinha aqui no meio. Uma grade branca que vai ali no meio. E esses milhazinhos, eles... Não, acho que não são originais, não tenho certeza. Mas eles estão feios. Eu queria outro deles. Pra deixar eles bem zeradinho.
Mas em breve, galera, aos poucos, a gente vai deixando esse carro da hora. Meteu um intercoolerzão ali na frente, muito louco. Com o tempo ele vai ficando da hora. Tem que ter paciência. A galera fica me acelerando pra fazer o farol, voltar o farol logo. Não adianta, grisado, não adianta. Eu não vou comprar um farol novo desse daí, porque é muito caro. Eu vou reformar esse daí e vou colocar o que eu tenho. É muito caro, vocês não estão entendendo. Eu já falei, esse farol aí, ó, o par dele, porque esse daqui também tá trincado, ó. Vai trocar só aquele lá, ó, esse aqui também tá quebrado, fica entrando água. Tem que trocar os dois. O par desse farol usado, que é um farol que vai chegar aqui, e ele vai estar amarelado, vai ter coisinha dentro, então vai ter que abrir e arrumar. 3 conto. Se quiser zero na caixa, um inscrito meu achou pra mim lá no Japão. 5 mil reais, galera, o par dele zero. Então é muita grana, é muito caro. Não dá, não tem condições. A galera fala, ah, troca a roda. Cruzado, essa roda tá bom pra caralho. Deixa essa roda aí. Aí, ó, roda é bonitinha, essa roda. Eu não gostava dela, não. Ah, hoje em dia eu gosto, eu ainda não gosto dela, não. Mas é, eu já aprendi a conviver com ela. Eu vou pintar ela, vai ficar bem melhor. O Skyline tá sujo, eu sei, galera, tá sujo mesmo. Ele tava até ontem na oficina, tava arrumando umas coisinhas. Vocês viram o vídeo aí, que deu tudo errado. Mas eu vou arrumar ele em breve. É, hoje mesmo eu vou lavar esse carro, se tudo der certo. Vai ficar zero. Mas é isso aí. Espero que tenham curtido o vídeo. Todo dia tem vídeo novo, grisada. Aí, ó, o Sky tá cada dia mais bem acertadinho. Cada dia andando melhor. Cada dia com as coisinhas melhores. Vai vir volante novo pra esse carro. Vai vir muita coisa pra esse carro. Muita coisa legal. O canal tá adquirindo novos parceiros. Aos poucos eu vou apresentando os novos parceiros pra vocês. O canal tá crescendo. E tudo graças a vocês. Agradeço a cada um de vocês. Esses dias, galera, eu bati 200 vídeos postados. Sério, pra mim isso foi uma marca, assim, muito boa. Porque eu tô postando vídeo todo dia desde abril. Dia, acho que 10 ou 11 de abril foi o dia que comecei. Desde o dia 10 ou 11 de abril, todo dia eu posto vídeo. Teve algumas vezes que eu falei, claro. Mas, assim, quase todo dia... desde abril eu devo ter deixado de postar uns 10, 15 vídeos só, dias assim. Então foi muito vídeo de lá pra cá. E eu acho isso muito massa, cara, bater marca de 200 vídeos. Já tô com 67 mil inscritos, acho. Eu tô muito feliz, vocês são foda. E eu agradeço muito a vocês, a cada um de vocês, por apoiarem, por gostarem, por deixarem um comentário aí. E comentem aí o que vocês acham do Skyline. Pode meter o pau, pode falar pra trocar as rodas, pode falar pra trocar o farol. Não dá nada, não. É isso aí. Valeu, Petrolhead. Até amanhã.